frio no sul do Brasil. Vamos ver lá se a gente consegue fumar fogueira. Pensa no frio de congelar aqui, tá? Na sensação térmica. Vamos à queima da fogueira, que outrora era para ser no morro. Agora já talvez 2 anos, ou desde o ano passado, é na praça da Igreja Matriz que está. Queima da fogueira de São João, mais os focos. E está encerrando o segundo dia de festa, começo terceiro dia, né? Porque o primeiro dia foi quinta-feira. As festas vão até meia-noite. Vamos lá agora. Preparando aí para acender a pira São João, fogueira. Tá chegando a hora aí, depois preparando o foguinho, ó. Muito treino e nada de acender a fogueira aí, já é meia-noite. Olha o drone, pessoal, levanta a mão! Aí, ó, faz o sobrevoio legal. Beleza! Nós estamos com um leve atraso no nosso programa, mas nós vamos acender a fogueira. Então, Agostinho, toca mais umas musiquinhas aí, daqui a pouco a gente vai a contagem regressiva. Atraso aí, já mais de 5 minutos, que era para dar a boca pegando fogo e ainda nada, já é meia-noite, já é domingo. Mas vamos no telefone aí.
Bate só no celular aí pra ver se vai ou não. Boa noite! Vamos acender a nossa fogueira! Pessoal, respeitem o perímetro de segurança. Eu gostaria que os bombeiros já trouxessem a fogueira a mangueira até aqui próximo para a gente poder controlar o fogo. Vou abrir espaço para eles. Isso. Vamos fazer de uma maneira que todo mundo tenha bastante segurança. Respeitem bastante o limite, é muito importante. E vamos para a melhor parte da nossa festa, aquilo que é o maior símbolo da festa de São João, que é a fogueira de São João. Agradeço a compreensão, tivemos um atraso técnico não programado. Era para ser exatamente à meia-noite, mas vamos fazer à 00:09. É, o microfone falhou agora. Tem som? Voltou o som. Pessoal, vamos abençoar a nossa fogueira para queimá-la em honra de São João e para a maior glória de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Senhor abençoe, guarde e proteja a cada um de nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 10, 9...